Ministério da Justiça anunciou hoje uma série de medidas para aperfeiçoar seguranças nas penitenciárias federais, como mais alarmes, agentes e aumento de muralhas. A ação é uma resposta à fuga de dois presos da Penitenciária Federal de Mossoró, no Rio Grande do Norte, que está sob intervenção federal. Também foi aberta uma investigação e uma equipe de peritos trabalha na penitenciária para apurar as circunstâncias da fuga. E os nomes dos fugitivos foram incluídos na lista vermelha da Interpol, a Organização Internacional de Polícia Criminal. Poucas horas após a fuga de dois detentos da Penitenciária Federal de Mossoró, no Rio Grande do Norte, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, afastou a direção da unidade e escalou um interventor que já está no local. Nós estamos atentos, operantes, e todos os esforços estão sendo desenvolvidos para a recaptura e para a apuração de responsabilidade, tanto no âmbito civil, administrativo, como no âmbito criminal. Nesta quinta-feira, a Polícia Federal enviou de Brasília drones, equipamentos que fazem imagens aéreas e que vão ser usados para ajudar nas buscas. Cerca de 100 policiais federais trabalham para recapturar os fugitivos, que estão, imaginamos nós, localizados num perímetro de cerca de 15 quilômetros de distância do presídio até a cidade, até o centro da cidade. O ministro da Justiça ordenou ainda a mobilização das Forças Integradas de Combate ao Crime Organizado nas ações de repressão em Mossoró. Esta é a primeira vez que detentos fogem de uma penitenciária federal no país. Ao todo, são 5 unidades. A repercussão do caso fez o governo estender medidas extras de segurança para todas elas. Desde quarta-feira, estão suspensos os banhos de sol, as visitas sociais e de advogados e as atividades laborais, educacionais e religiosas em todas as penitenciárias federais. Entre as medidas para aprimorar a segurança nas 5 penitenciárias federais também estão modernização do sistema de vídeo monitoramento, aperfeiçoamento do controle de acesso aos presídios federais, inclusive com sistema de reconhecimento facial, ampliação do sistema de alarmes e sensores de presenças, nomeação de 80 policiais penais federais e a construção de muralhas em todos os presídios federais, a exemplo do que foi feito na unidade do Distrito Federal. Os recursos virão do Fundo Penitenciário Nacional. Eu quero assegurar às senhoras e aos senhores e a todos aqueles que nos ouvem que os presídios federais são absolutamente seguros e todos podem continuar confiando neste sistema.